Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Nós queríamos, em primeira instância, agradecer aquilo que é o contributo dos peticionários nesta longa e mais determinada luta destes peticionários pela resolução de um problema, de uma injustiça que importa aqui denunciar. A questão é relativamente simples de perceber. Com a criação da Ordem dos Psicólogos, foi criada a injusta situação de obrigar a quem já está a exercer no mercado de trabalho como psicólogo a profissão a interromper a sua carreira profissional para a realização de um estágio profissional. O artigo 84 da Lei 57 de 2008 estipula que apenas estão dispensados da realização do estágio profissional os licenciados que comprovem o exercício durante um período mínimo de 18 meses. Assim, hoje existem psicólogos, e não são assim tão poucos, são até bastante significativos, que já estão a exercer a profissão há vários meses, mas são obrigados a fazer um estágio profissional. Um caso concreto, aliás, dois casos concretos, ajudam a perceber a situação. Um dado, até pelo movimento Continuo Psicólogos, a mero título de exemplo, dizem os psicólogos, alguém que se tenha formado 5 anos antes da entrada da lei e tenha, entretanto, ocupado parte desse tempo a realizar um doutoramento, em exclusividade, ficará abrangido retroativamente pela lei e perderá o direito ao uso do título e do exercício profissional. Um outro exemplo, um caso muito concreto cujo nome não interessa para o caso. Um psicólogo, que tirou o curso em 2001, o Ministério do Trabalho passa a carteira profissional a este psicólogo desde 2005, que exerce interruptamente a profissão de psicólogo. Fez uma pós-graduação, fez inclusivamente um mestrado. E o que é que a Ordem diz? Que tem que comprovar a realização de trabalho 18 meses antes da sua inscrição. Ora, este trabalhador, como milhares, não conseguem provar o exercício da profissão porque andaram a saltar de emprego, em precariedade, porque tiveram a realizar o estágio, porque não tiveram acesso à documentação das suas entidades patronais. Um número significativo de motivos levam a que estes trabalhadores não tenham conseguido comprovar o exercício da profissão. O que é que acontece? São obrigados a interromper a sua vida para realizar um estágio profissional. Assim, há vários psicólogos que não conseguem comprovar o exercício da profissão por estes motivos e ficam impedidos de exercer essa mesma profissão de uma forma absolutamente injusta. Para resolver este problema, o PCP apresenta hoje um projeto de lei que corrige esta injustiça. O projeto de lei é muito claro. Quem tenha até à data da realização das primeiras eleições da Ordem concluída a licenciatura, fica dispensado da realização do estágio profissional. Assim, a obrigação do estágio profissional não tem efeitos retroativos e apenas se aplica a quem concluiu posteriormente à eleição da Ordem o seu curso. Nessa medida, estamos a acreditar que é possível repor a justiça quanto a estes trabalhadores. Disse. Rápido, certamente. Com certeza, rápido. Estranho o silêncio do CDS-PP sobre esta questão, mas dizer, Sr. Presidente, Srs. Deputados, que a questão das competências, da qualidade dos psicólogos, é um problema para o qual a Ordem dos Psicólogos já tem mecanismos para o resolver. E, portanto, pode acompanhar, do ponto de vista da qualificação, essa mesma realidade. E, portanto, não é isso que está em causa. Aliás, estes profissionais já eram reconhecidos pelo Ministério do Trabalho como habilitados a exercer a profissão. O que nós estamos a dizer é que estas pessoas que já exercem a profissão, não é legítimo lhe exigir a realização de um estágio, porque é absolutamente injusto e inadequado. E, nessa medida, a própria Ordem dos Psicólogos reconhece a existência de um problema, só que apresenta uma solução de diminuição de 18 meses de comprovação do exercício da profissão para 12 meses. E isso não resolve o problema de centenas de psicólogos que continuarão com o problema de terem que realizar um estágio profissional. E, portanto, eu aqui fazia uma intervenção final para alertar para a necessidade de aprovar o projeto de lei do PCP, porque ele reúne as condições, podemos discutir. Peço-lhe para concluir, Sr. Deputado. E concluirei, Sr. Presidente, em detalhe, em pormenor, não temos nenhuma presunção de que esta solução legislativa que apontamos é definitiva. Podemos, naturalmente, resolver o problema em sede de especialidade, mas importa aqui dar uma resposta às centenas de pessoas que nos ouvem e que estão confrontadas com um problema muito grave nas suas vidas. Muito bem.